Fala galera, Microsoft na área, manos, trazendo pra vocês mais um vídeo de velho versus novos aqui no canal. E hoje, manos, eu tô tão assim que esse Dodge Dart, nós estamos vivendo uma lua de neo de mel, tá ligado? Tão cabulosa, que eu falei assim com os meninos, mano, pega o carro que vocês acham que vai dar benga aí, entendeu? Aí, o Vidal, eu falei com o Vidal que a gente já tinha dado pau numa Aventador. Aí, o que você falou pra mim, Vidal? Que a minha pega 440. A dele tem uma tunagem diferenciada. Eu falei, então, beleza, vamos pegar ela pra ver. Aí, o França pegou um Ford GT 2005, falou que é bagunçado também, né, França? Falou que vai tomar benga. É, tá bagunçado aqui. Vai dar benga? Vai dar benga, filho. Vai dar benga. Eita, nós. E o Joca falou que ia vir de lá a Ferrari. Eu falei, ah, tá, né? Beleza, né, Joca? Tranquilo. É. Hã? Sou playboy, pô, tem que vir de Ferrari. Ah, playboy. Então beleza, manos, eu acho que nós temos mais três aqui que a gente vai zoar pra caramba o rolê. Vambora, vambora. E eu vou fazer com vocês racha diferenciada, que eu quero uma benga individual, tá ligado? O que, que vocês acham da benga individual? O que, que vocês acham? Eu sei que eu não tomo benga desse Camaro aí, não, desse Bumblebee aí. É, não, pô, Bumblebee, é Dart, benga, pô, né? É Dart. Vamos virar aqui, hoje eu vou pegar um caminho diferente. Não, tô falando Bumblebee, essa Ferrari amarela aí, ó. Ah, Ferrari amarela, ó, já tão rolando treta então com vocês mesmo? Aí Bumblebee, tu vai ver o Bumblebee, vai ver por outras aí do Bumblebee. Passa na minha frente aí, deixa eu ver como é que tá o Bumblebee. Bumblebee tá médio pra mim, Bumblebee tá médio, vai Bumblebee. Passa, Aventador. Aí, vai, passa rápido. Médio também. Vai, Ford GT. Vem que vem, deixa eu ver. Difícil, pode falar. Difícil, difícil. Médio tá também. Ih, tá todo mundo comendo arroz com feijão. Vocês querem escolher entre si aí quem vai tomar a primeira benga? Eu tô assim agora, é poucas ideias. Lembrando. Ah, eu já nem vou ligar pra esse cara que chamou minha lá Ferrari de Mobile. Aqui, pô, direita, direita. Vocês estão indo pra onde? Chega aí, é na contramão mesmo. Vem cá. Ó, os caras é tudo perturbado, velho. Mano, lembrando a vocês que nosso carro tava todo enferrujado, né? E o Zanetti colocou essa pinturinha aqui bacana pra nós. Então, mano, vamos ver. Eu vim num caminho diferente hoje. O racha vai ser noturno mesmo, cabuloso. Vamos ver o que é que vai dar. E eu vou pegar de cara a Aventador. Vem cá, Aventador. 440, diz ela que a 440, que não sei o quê. E parará, ó, uma ida e uma volta, beleza? Quer buzinar aí pra não ficar desvantagem? Vai lá, buzina aí. Ó, saiu bonito, hein? Olha! Olha a Aventador do mano, rapaz! Bati. Nossa senhora, eu acho que agora eu não pego mais não, hein? Meu Deus do céu, velho. Vai embora, vai embora. Rapaz, Aventador do mano é cabulosa, hein? Racha da madruga. Avisou, né? Tô indo, filho. Tô chegando. Me respeita. Quanto que por hora aí? 440. Fincado? Fincado. Ah, mano. Mas eu acho que você só tá mais na frente porque eu bati, tá? Juro pra tu. Vamos ver na volta agora. Vamos ver na volta. Primeiro foi tua. Primeiro foi tua. Será que o Dodge Dart, mano, vai tomar benga? Olha o bicho vindo aí, ó. Olha o Satanás no fio. Olha, olha. Eu tô incontrolável com ele, velho. Ele anda demais, mano. Já dá minha volta aqui, já. Dá minha volta aí já. Você tá sabendo que agora você vai tomar outra benga, né? Outra benga, você falou. Não tomei benga, exatamente. Então vamos lá, vamos lá. Pô, mano. Eu acho que eu entrei muito confiante nesses caras aqui, hein, velho. Vamos lá. Ó, agora eu saí na frente um tiquinho. Ah, moleque! Te vejo lá na linha de chegada! Tamo junto! Que merda é essa? Me respeita, rapaz. Aqui é o Ken Brock. Falei que você só... Que isso, mano? O cara tá parecendo... Vem, cadê tu? Cadê tu? Tô esperando. Tá vindo, Zé. Olha pra trás. Meu Deus do céu. Cata meu vácuo, não. Cata meu vácuo, não. Catar meu vácuo é sacanagem. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai. Não
Segura, bicho. Tô segurando. Aqui é mais descontrolado, mas tô junto, tô errado, mano. Passa também não, vai passar também não. Me respeita, rapaz. Eita, nossa senhora, ele tá chegando, velho. Ele tá chegando e eu tenho curva agora. Ai, bati. Bati, não. Mike, ó. É só porque eu bati. Hã? Não buscava. Então, galera, ó. Deixa suas conclusões aí, se foi Aventador ou se foi do Adidas. Você viu que as duas eu bati. Esse carro tá muito descontrolado, velho. Vocês pediram pra me abaixar um pouco mais a suspensão? Eu abaixei, mas eu acho que eu preciso de abaixar mais. Não sei. Tá muito descontrolado, velho. Mas eu acho que se eu deixar menos, se eu tirar o aerofólio, ele vai ficar mais descontrolável ainda. Deixa eu pegar agora o Ford GT. Falaram que o Ford GT também é cabuloso, que não sei o quê. Que vai tomar bem. Igual como é que tá, tá? E só esse aerofólio aí você vai perder uns 5 km, que eu tô ligado. Preparado? É o que o cara pensa que tá no avião. O aerofólio dá mais 30 cavalos, filho. 30 cavalos? Ah, beleza. Dá não. Mais 30 cavalos. Então vamos lá. Vamos na buzinada, pô. Você tá confiado? Você tá confiando desse Ford GTzinho seu aí? Opa, então vamos lá. Só minha faixa central aqui do papo no teto aqui é mais 50 cavalos. Ah, meu Deus. Só pintura. Vamos lá então. Você saiu direitinho aí? Tá tranquilo? Eita, que foi? Que aconteceu? Tô chegando. Tá chegando? Vou esperar, tô pode chegando. Ser? Vou esperar, vai lá. Passa aí, deixa eu ver. Até passou. Pô, mano, eu fui, a gente ia fazer uma arrancada bonita, só uma arrancada fenomenal. Uai, não entendi não, rapaz. Tem o pessoal aí furando os bagulho aqui do lado de casa. Se você estiver escutando, liga não, viu? O coronavírus não chegou aqui, os meninos estão tudo trabalhando. Vamos lá, velho. Rapaz, agora acho que eu não pego mais não. É tanto cavalo que fica muito pesado. É tanto cavalo, rapaz, que a égua dá licença. Poxa, mas não peguei não. É, velho. Mas de arrancada, eu vou falar um bagulho de você. Eu também tentei brincar, né, rapaziada? Eu também tentei brincar. Mas de arrancada você não deu conta de mim, não. Vamos lá. Arrancada, eu dormi também, mano. Você dormiu? Ah, então beleza. Então vamos lá então. Vamos ver então, vamos ver. Agora é sem dormir, acorda aí, meu irmão. Toma energético aí. Bota na mensagem, que aí fica melhor pra ouvir, mano. Não tem não mensagem com as horas de trem, não, amigo. Eita. Com as horas de trem é raiz, tem esse negócio de mensagem, não. Vamos lá. Ó, buzina, presta atenção, ó. 1, 2, 3. Ai, você arrancou, agora você arrancou. É só eu. Na tua troca de marcha, tu quem te falou que eu troquei? Botei a segunda agora. Aí, tô de terceira. Cadê tu? Agora você não pega mais não, irmão. Só se eu bater. Aí, como é que o bicho vem violento? Tá quantos quilômetros por hora? 427. Na subida. Na subida? Eu tô passando 35. 37, 38, 40, meu jogo 52. Como é que é? Meu jogo 435 aqui, filho. Mas o meu negócio é a Ferrari, mano. Seu negócio é. Ah, você quer a Ferrari? Não, beleza. Não, gente, nós vamos ter esse racha aí, hein? Nós vamos ter esse racha aí. No final do vídeo nós vamos ver se é a Ford GT ou se é a Ferrari que vai dar conta. Eu não vou nem terminar, não. Aí, ó, já tá o dando... meu carro ainda dá pra tunar mais, porque ele tá pedindo marcha aqui ainda. Ué, então aumenta a relação do bicho aí, ué, tá doidão? Bota o bicho no tal. O meu mecânico pediu pra deixar assim pra maciar o motor. Ah, só se for maciar mesmo o motor. Vem cá, ô LaFerrari. Vamos ver de qual é isso aí, então. Ó, eu vou ver de qual é da LaFerrari. Depois que eu ver de qual é da LaFerrari, nós vamos fazer nós quatro juntos, beleza? Vamos lá. Eu acho que eu vou me dar mal, porque só se a gente tiver na madrugada mesmo. Buzina aí, LaFerrari. Vamos ver se é tudo mesmo. Vem, LaFerrari. Tá vindo, LaFerrari? Ó, passou. Não.
Passou na Ferrari, ó. Ó, a Ferrari tá indo embora, vi. Ó, que é isso, La Ferrari? Ah, tem muita velocidade. Tem muito? Curva muito. E aí, como é que tá? Olha, véi! Queria usar na sujeira, mano! Bora, Zé! Bora! Eu tomei aí, acelerador aí, pra tu, bora! É, tô vendo. Você percebeu, né? Eu percebi desde lá atrás que tu começou a tirar o pé. Ah, não, tirei o pé não, meu filho. Aí, aí, chega aí, mas pelo menos tá juntinho, ó. Ó, pra não ficar. Eu quero mais ainda. Oi? Eu aumentei a relação, mas ela ainda quer mais. Ela quer mais ainda, aumenta mais um tiquinho, hein? Deixa eu falar tá um que nem o meu também tá. Ó, deixa eu falar um negócio pra você, Joca. Eu vou sair de terceira pra ver se a La Ferrari ganha, pode ser? Ah, ainda tá desmerecendo o meu Bumblebee. Tô desmerecendo. Na próxima, galera, coloca aí, Joca, acha outro. Coloca aí um carro pro Joca achar, gente. Fazendo favor. Porque ele trouxe uma La Ferrari aqui que não dá conta. Tá ligado? Vou arrancar de terceira, Joca. Seja que Deus quiser. Conta de 1 até 3 aí, vai lá. 1, 2, 3. Ó, arranquei de terceira, ó. Tô de terceira, pra todo mundo que tá vendo. Ó, vai embora, vai embora. Isso aí. Continua desse jeito aí. Agora aumentei a marcha. Vamos ver até que ela vai bater. Botei 432. Nossa senhora, eu tô chegando agora. Oba! Como é que tá? Melhor! Vem cá pra uma ideia. Eu acho que tá em excesso de velocidade. Tô em excesso de velocidade? Tá, tô nada, moço. Tô andando no limite aqui, ó. 400 e pouco aí, ó. Tirei até fotinha ali, tem até uma máquina fotográfica aí agora, você viu? Tem uma máquina fotográfica não. Eu vi, também tirou foto pra mim. Tirou foto pra você, pois é, o cara revela e entrega na sua casa um mês depois. Só que é cara essa foto, rapaz, deve ser uns 300 reais essa foto. É complicado, sabe? É, vai um fotógrafo renomado, tá ligado? Do governo, um bagulho diferenciado, mano, O cara tira a foto sua depois de um mês e chega na sua casa ainda. E chega pequenininha, via carta, mano. Tá ligado? Chega pequenininha. Vamos tirar a foto nós três juntos? Bora lá. Hã? Tá faltando aqui o bicho sapateiro. Bicho sapateiro? Quem que é o bicho sapateiro? É esse cara aí do Ford GT preto. Ah, é? Ô, Fran, gente, pelo que vocês estão vendo, a rivalidade tá sendo no Ford GT e no La Ferrari. Chega aí, ô, Aventador. Aventador, ela deu pobre. Eu acho que a Aventador foi a que deu mais racha em mim. Vamos lá. 1, 2, 3. Agora eu vou de prima, né? Depois vocês me falam aí atrás quem é que ganhou, tá? Que eu tenho. Ah, eu não tenho um aventador, vê lá. Eu tenho um aventador aqui pra passar por cima. Aí o Ford GT, esse 4x4, tá um pouco esquisito, tá? Ah, tá esquisito. Ah, ele tá levando? O Ford GT tá levando? Manda o Bumblebee. Fala pro Bumblebee chorar na cama e pegar o docinho. Mano! Caralho, vida. Olha, não, sabe o que eu tava já bonitinho? Que dá pra ver os faróis de todo mundo, velho. Aqui, eu tô conseguindo ver os faróis de todo mundo. Que bonitinho, meu Deus do céu. Cadê o Aventador? Cadê o Aventador? Qual é o Aventador? Tá chegando, Aventador? Meu Deus do céu, tá chegando. Tô vendo só o farolzinho dela. Vem cá, então, sei se tudo mesmo, busca. Depois, quando chegar tá aí, vai já vendo as cervejas. Quando chegar aí, tô bom. E o Dodge Dart tá reinando no meio da galera toda ainda, me respeita, rapá. Ó, foi Aventador, foi Ford GT, foi lá Ferrari. O que vai vir na próxima? Deixe nos comentários aí, demorou, rapaziada? Eu vou ficando nessa, um forte abraço pra vocês. Fiquem com Deus, até a próxima e falou!